Daí galera, se liga só, nesse vídeo aqui eu vou tentar recriar alguns posters do filme do Homem-Aranha aí, do Tobey Maguire, beleza? Só que no Marvel's Spider-Man. Então bora ver como é que ficou. Galera, esse foi os posts aí, né? Achei que ficou muito bacana. Espero que vocês tenham gostado também. E se você gostou, deixe seu like aí. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, beleza? Então é isso, nerds. Fique com Deus. Até a próxima e fui.